tenho mais um vídeo para federal hoje, 9/3/2019. A milha é 3694-7207-7614-9702-2019. E o bicho de hoje na cabeça é 05-22-13-16-09. Tá aí, galerinha, para federal de hoje. E quem quiser jogar algum do combinado, jogue a 30, 40, 50 e 70. Cercado, viu, meu gente? Quem quiser jogar e tirar algum dinheirinho, faça sua fezinha. Federal de hoje. Vai lá, se inscreve no canal, dá seu joinha. Ajuda o canal se inscrevendo, que os palpites são bons.